Oi, da menina, aí, ó. Galera, é o seguinte, ó, viemos aqui nessa fazenda aqui. Eles estão vendo ali o resultado, ó. O guinézinho ali. O menino me chamou aí pra vir buscar só um que tinha aí, né? Na fazenda aí só um guiné. Uma bruta aí, ó. Leviatã, viu? Aumentei mais a potência aí. O chumbo aí é o chumbo do homem, viu? O chumbo aí do nosso parceirão aí, ó. Mostra aí o. Chumbo esse aí, galera. O 1970, o slug, viu? Quando na comida da casa ali, ó, ele se mexeu ali, eu dei um tiro, bateu dentro do lugar, ele depois voou pra cima da casa. Eu atirei lá do outro lado. Potó, agora vamos. Aí o aqui do outro lado aqui chega e bateu seco, viu? Aí o bichão aí, ó, só pra conferir aí, você aí, ó. E da testa dele, viu? Pois é isso aí, ó. A gente vai preparar agora, levar pra preparar e pronto, né? Pensava que era muito, mas era só um. Esses dias aí também tem outro lugar aí pra nós ir atrás deles. E o menino quer que nós derrubemos mais uns três lá, viu? Aí eu vou tá mostrando pra vocês. Pois é isso aí. Só um videozinho rápido aí. E as chuvas estão voltando, galera. A chuva aí, viu? Deu uma chuvinha boa. Graças a Deus. O mar tá envelhecer aí. Agora por diante. Se Deus quiser. Pois é isso aí.